Aí, pessoal, isso daqui, ó. Esse portão tá bem feio mesmo, bem feio. Bem detonado, bem podre. Aí vou reformar a parte de baixo dele, que a parte de cima tá até mais ou menos, né? Mas o certo seria trocar, mas é aquilo. O brasileiro sempre improvisando, né? Então vamos trocar a parte de baixo. Não sou soldador profissional, faço minhas gambiarras, mas vamos aí. Depois eu mostro o resultado pra vocês aí. Um ótimo dia pra todos. É isso aí, pessoal. Vamos agora pra reforma do portão que eu falei, ó. Já arranquei ele lá. Agora vamos começar a cortar e começar a soldação aí. Soldar. Pontilhar e daqui a pouco eu volto com ele já pronto. Aí, ó, pessoal. Processo de soldação aí, ó. Começando já. Maquininha aqui. Solda. Começando já a reforma do portão. Não sei de nada. Aqui tá as partes de baixo, tava tudo arrebentado que eu tirei. Cortei. E agora vamos fazer a reforma. Vamos que vamos. Olha o portão. Quase pronto. Faltam os detalhes para amanhã ainda.